Tipo, pra, né, pra vir todo mundo. Essa aqui é minha sogra Rita, né, Tussa? Meu sogro tá ali, mas minha cunhada, a prima. E aqui tem irmão meu, meu genro tá ali brincando com meu neto. Tem a lá, Joana, a Masterchef. Isso aqui é a Masterchef, é a Joana. É, você é a chefe da nossa cozinha, Maria de Lourdes. Ó, aqui, nosso vereador, né? Ali, meu amigo Serginho, ó, me salvou com a minha mãe umas duas vezes. Consideração de irmão. Ah, você não me estraga, não. Isso aqui também é raça, ó, raça boa, olha só. Essa aqui é sobrinha, cunhada, meu sobrinho aqui, baixadinha a cabeça, o Gui. O Walter, marido da minha sobrinha, meu sobrinho também, né? Aqui tem, ó, amigos, amigos. A Maria de Lourdes. Maria de Lourdes aqui é minha cunhada. É seu irmão? É irmão do Maria de Lourdes. É porque eu misturo os meninos, viu, gente? Mas eu sei que é irmão. Maria de Lourdes, o Adilson, meu irmão ali, o esposo dela. Aquele, parece o Enésio, mas é o Daniel, meu sobrinho. Reinaldo, Amaro, Cândido, meu irmão, olha lá. Eu tenho uma renca de irmão, viu, gente? Pra quem acha que eu só tenho o Lorival aí, é mentira, tá? Eu tenho oito irmãos. Os outros aqui são todos nossos amigos. E o pessoal estão lá na mesa. Olha que menina bonita. Aqui tem modelo, viu, gente? Vocês estão enganados. Estão achando que é roça, não tem modelo, não. Mas tem. Olha aí, ó. Pessoal almoçando. Tem uns malocados dentro de casa. Pra cá tem outro bando de parentes e amigos. Ali minha dinda de Sayagu. Olha o mano aí, ó. É o mano Joel. Luciana, ó, oh, Adilson, ó. Oh. Adilson, meu primo, afilhado. A Sônia é outra chefe de cozinha aqui. Colaborou demais com nós. Olha lá minha madrinha lá, ó. Oh. Balançando minha neta. A minha filha. Minha filha com a Elisa. Não tô podendo chegar muito perto da Elisa, não, mas tudo bem. Olha a minha netinha aí, ó. Oh. Participando do casamento da vovó. Oh, coisa linda da vovó. A meu genro aí, aproveitando que a mamãe dele tá pegando a Elisa, né? Pra cá, ó, Marilza e Caio. E o povo tá, gente. Eu tô muito feliz. Feliz da vida, ó. Feliz da vida com vocês. Obrigada, viu, gente? Espero que vocês gostem desse vídeo, porque eu queria compartilhar com vocês esse momento assim, que é tão, tão importante pra mim. Bom? Aí, tem as bate-volta aqui, ó. Fazendo aquele bate-volta. A turma do bate-volta. Tem os malocados aqui dentro. Deixa eu ver os malocados. Olha, aqui tem os malocados que já comeram, tem uns comendo. Gente, eu agora já tô alongando o vídeo que é pra amassar a turma. Isso aqui tudo é parente, ó. Tia, primo, prima. Rodrigo, filho do Pitu. Oi? Minha prima, minha tia, a outra tia. Ó. Outra prima, outra prima. Olha, que tem de prima, que não acaba. Aqui, olha a princesa. Olha, vem pra cá, Clarinha. Clarinha, olha aqui, Clarinha. Olha aqui, Clarinha. Ai, que linda, minha priminha. Pessoal, agora só. Ah,
né, pra vir todo mundo. Essa aqui é minha sogra Rita, nem Tussa. Meu sogro tá ali, mas minha cunhada, prima. E aqui tem irmão meu, meu genro tá ali brincando com meu neto. Tem a lá, Joana, a Masterchef. Isso aqui é a Masterchef, é a Joana. É, você é a chefe da nossa cozinha, Maria de Lourdes. Ó, aqui nosso vereador, né? Ali, meu amigo Serginho, ó, me salvou com a minha mãe umas duas vezes. Consideração de mão. Ah, você não me estraga, não. Isso aqui também é raça, ó, raça boa, olha só. Essa aqui é sobrinha, cunhada, meu sobrinho aqui, baixadinha a cabeça, o Gui. O Walter, marido da minha sobrinha, meu sobrinho também, né? Aqui tem, ó, amigos. A Maria de Lourdes. Maria de Lourdes aqui é minha cunhada. É seu irmão? É irmão do Maria de Lourdes. É porque eu misturo os meninos, viu, gente? Mas eu sei quem é irmão. Maria de Lourdes. O Adilson, meu irmão ali, o esposo dela. Aquele parece o Enes, mas é o Daniel, meu sobrinho. Reinaldo, Amaro, Cândido, meu irmão, olha lá. Eu tenho uma renca de irmão, viu, gente? Pra quem acha que eu só tenho o Lorival aí, é mentira, tá? Eu tenho oito irmãos. Os outros aqui são todos nossos amigos. E o pessoal estão lá na mesa. Olha que menina bonita. Aqui tem modelo, viu, gente? Vocês estão enganados. Acham que é roça, não tem modelo? Não, mas tem. Olha aí, ó. Pessoal almoçando, tem uns colocados dentro de casa. Pra cá tem outro bando de parentes e amigos. Ali minha dinda de saia azul. Olha o mano aí, ó. É o mano Joel. Luciana, ó, Adilson, ó, Adilson, meu primo, afilhado. A Sônia é outra chefe de cozinha aqui. Colaborou demais com nós. Olha lá minha madrinha lá, ó, balançando minha neta. A minha filha. Minha filha com a Elisa. Não vou deixar que eu me perca a Elisa, não, mas tudo bem. Olha a minha netinha aí, ó, participando do casamento da vovó. Ô, coisa linda da vovó. A meu genro aí, aproveitando que a mamãe dele tá pegando a Elisa, né? Pra cá, ó, Marilza e Caio. E o povo tá aí, gente. Eu tô muito feliz. Feliz da vida, ó. Feliz da vida com tudo isso. Obrigada, viu, gente? Espero que vocês gostem desse vídeo, porque eu queria compartilhar com vocês esse momento assim, que é tão, tão importante pra mim. Bom? Aí, tem as bate-volta aqui, ó. Fazendo aquele bate-volta. A turma do bate-volta. Tem uns malocados aqui dentro. Deixa eu ver os malocados. Olha, aqui tem uns malocados que já comeram, tem uns comendo. Gente, eu agora já tô alongando o vídeo que é pra amassar a turma. Isso aqui tudo é parente, ó. Tia, primo, prima. Rodrigo, filho do Pitu. Oi? Minha prima, minha tia, a outra tia. Ó. Outra prima, olha, que tem de prima, que não acaba. Aqui, olha a princesa, olha, vem pra cá, Clarinha. Clarinha, olha aqui, Clarinha. Ai, que linda, minha priminha.